Olá pessoal, eu sou o professor de Educação Física Matheus, integrante do projeto FIDA de Caraguatatuba, e venho hoje trazer para vocês uma versão adaptada de basquete devido às condições de isolamento domiciliar do Covid-19. Bom, pessoal, vamos começar agora com uma série de exercícios de alongamento dos membros superiores e inferiores. Vamos lá? Primeiro, a gente posiciona a mão esquerda atrás da cabeça e com a mão direita a gente põe em cima do cotovelo esquerdo e pressiona. Vamos contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos soltar o braço. Agora vamos inverter. Mão direita sobre a cabeça, mão esquerda no cotovelo direito. Pressionou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltou. Agora a gente vai entrelaçar os dedos e elevar acima da cabeça no mais alto que a gente conseguir. Vamos contar até 10 de novo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltou. Muito bem, pessoal. Agora vamos para os exercícios de alongamento dos membros inferiores. Para começar, a gente vai flexionar a perna direita para trás e segurar por 10 segundos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Agora a gente vai inverter. Perna esquerda flexionada para trás por 10 segundos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Lembrando, pessoal, que é sempre importante inspirar pelo nariz e expirar pela boca. Agora, o próximo exercício é o de agachamento. A gente vai flexionar as nossas pernas e esticar, estender os braços para frente. E assim que levantar, retomar os braços para trás. Vamos lá? 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, pessoal, esses foram os exercícios de alongamento. E agora vamos começar a Bom, pessoal, como vocês podem ver, essa é a bola oficial do basquete, mas devido ao fato de estarmos em isolamento domiciliar, nós não vamos usá-la hoje. A gente vai confeccionar uma bola de meia para a atividade de hoje. E como que a gente vai fazer essa meia? A gente vai pegar uma meia que a gente não usa mais ou uma que perdeu o par e a gente vai dobrá-la sempre de baixo para cima, dessa maneira. Fecha e aí você vai dobrar ela em outra meia. Veja bem. E vai repetindo esse processo, dando umas apertadas nela para ela pegar o formato de bola. Desse jeito aqui, assim, ó. E vai repetindo esse processo até chegar no tamanho que você julgar ideal para praticar o basquete. Como, por exemplo, essas que eu fiz ficaram desse jeito. Bom, pessoal, agora a gente já pode jogar basquete em casa. Você pega um cesto ou um balde e põe um peso só para evitar que ele caia quando você realizar o arremesso. No meu caso, eu usei uma toalha dobrada. Aí você posiciona o cesto na parede, toma uma certa distância e pode começar a jogar o basquete.
agora que você está praticando o arremesso, que é essencial no basquete, pode chamar sua família para jogar com você. Boa diversão!